Bom, ouvindo aqui alguns deputados do PT, alguns deputados de esquerda, falando sobre o governo Lula e sobre como está o Brasil, dá até vontade de morar nesse Brasil. Calma, gente. É um descolamento total da realidade que não dá para acreditar realmente que eles acreditem em todas essas baboseiras. O que nós temos visto hoje no país é um total frangalho econômico. É um festival de trapalhadas por parte desse presidente, desse que vem desgovernando o nosso país, que nós vemos, por exemplo, aumento de impostos atrás de aumento de impostos. Feijão está mais caro, o arroz está mais caro. Agora ele quer regulamentar o trabalho por aplicativo, gerando mais desemprego. Nós vemos falas absurdas de Lula que envergonham o país e que fazem com que o país entre em crises diplomáticas nunca antes vistas. Por exemplo, os ataques a Israel, comparando ao nazismo, defendendo o Hamas. Agora Lula vem dizer que tem que ter presunção de inocência quanto às eleições na Venezuela. Que presunção de inocência? Uma eleição que não tem a participação da oposição. Aliás, essa é a democracia relativa que Lula tanto defende, em que não há opositores, não há adversários. Nós temos uma ministra da Saúde que é terrível, horrível. Ela só promove corrupção e ideologia. Ela trouxe uma nota técnica para obrigar a vacinação da Covid, sendo que nem a OMS recomenda a vacinação para crianças. Uma nota técnica determinando que o aborto até 9 meses possa ser implementado no país. Aí depois que viram a repercussão negativa, inclusive com o público evangélico, eles foram e voltaram atrás. Nós vemos aumentos de queimadas na Amazônia. Fevereiro aumentou em 286% os focos de incêndio na Amazônia. Nós vemos aumento de morte de Yanomamis. Aliás, tudo aquilo que eles culpavam o governo passado. E até agora não vi mais, não vejo mais os artistas globais se revoltando com as queimadas na Amazônia, com aumento de mortes dos Yanomamis. Aliás, nunca foi pela Amazônia, nunca foi pelos Yanomamis, sempre foi pela Rouanet. E aí, qual é o resultado de tudo isso? Eu vi até aqui uma deputada rindo quando um deputado disse que Lula está derretendo. Lula está derretendo. Vocês não acompanham pesquisas? Não é possível isso. Saiu hoje uma matéria falando sobre a pesquisa da Genial Quest, em que fala que o apoio a Lula chega ao pior patamar desde volta ao Planalto. Mostra a pesquisa. Para concluir. Apoio a Lula chega ao pior patamar desde volta ao Planalto. Mostra a pesquisa. 35% apenas da população avalia como positiva a gestão de Lula. E os evangélicos, somente 22% é que avaliam positivamente esse desgoverno. Uma coisa que nós temos plena convicção nesse desgoverno é que hoje nós estamos muito melhor do que estaremos amanhã. Lula está derretendo. E daqui para frente é só para trás. Derrete, Lula. Obrigado.